Pois só pra interferir a festa do bloco Pirraça 2011, que rolou no Nova Space. O evento atraiu mais de 50 mil pessoas para as referidas shows de Gustavo Lima e Jorge Mateus. O novo fenômeno da música sertaneja no Brasil, Gustavo Lima, conquistou os mineiros e parou BH com a multidão que superlotou o Nova Space. Gustavo Lima levantou a galera com seus sucessos. Gustavo Lima arrasou. Em seguida, com a vez de Jorge Mateus, perder o público. Jorge Mateus atualmente é um dos maiores sucessos da música sertaneja do Brasil e tem atraído multidões por todos os cantos.
Camarote, muita gente bonita, curtiu e paquerou. A festa do Bloco Pirata 2011 literalmente parou de andar. Até a próxima.